Boa tarde, Trindade. Tô saindo do Etrim aqui. Hoje, sexta-feira. Vamos filmar um pouquinho, porque por aqui nós nunca passamos em filmagem. Vou filmar. Acabei de tomar uma injeção. E minha voz tá meio fanha, vocês não reparem não. É devido a problema de saúde, né? Essa é a rua Padre Gebar, Jardim Primavera, ó. Ó, o dia tá lindo. A gente não tá bem de saúde, mas é graças a Deus por esse dia, né, gente? Fui atendida por uma médica muito gentil, doutora Camila, que atende aqui, atende em Aparecida de Goiânia. Um amor de pessoa, que Deus faça com que ela tenha sucesso na carreira. Nós precisamos de médicas assim, interessadas, sabe? Na situação do paciente, que não exclua, que não tenha preconceitos, né? Que sejam éticos, né? E capazes. Então é isso. Fui também aplicar a injeção em mim. Quem foi? Foi a Eula. Muito popular aqui, uma enfermeira. Eu passei a chamar de mão de anjo, viu, gente? Porque você nem sente. Ela fala assim, eu vou avisar. Aí quando ela chega a avisar, ela diz, já terminei. É uma ótima enfermeira, deve ser muito boa com as crianças também, né? Então é isso. Nós temos bons profissionais, nem todos o são, mas nós temos muito bons profissionais aqui na área da saúde. Ainda na Padre Gebardo. Tarde tranquila, viu? Olha só. Olha o céu. Tem umas nuvens um pouco escurecidas, mas eu acho que não vai chover. Ah, eu fiquei ali acho que umas 4 horas. Fiquei ali umas 4 horas. É uns 2 dias que eu tô bem mal. Eu vou parar também por enquanto com as atividades físicas, que não tenho condição, gente. Até ficar melhor e poder voltar. Isso vai demorar aí uns dias ainda pela frente. Ali é o Centro de Saúde Dr. Cizenando Silva Campos. Olha que dia, olha que céu. Nossa, desde a inauguração oficial da Romaria 2024 Trindade, é assim, fogos de artifício o dia todo, à noite, às vezes à madrugada. Eles têm uma programação muito extensa, né? E vem pessoas em romaria de todo lado. Essa é a questão. Minha bolsa está aberta aqui, deixa eu fechar. Essa hora já começa, né, o movimento, pessoal voltando da escola, voltando do trabalho. Pessoas saindo do trabalho. Ó, gente, nessa altura aqui de Trindade também tá alugando casa, mais barracão pra festa, ó.
até aqui para cima também, aqui é mais distante das igrejas e do centro, mais tranquilo, né? Vamos ver que rua é essa aqui, gente. Rua São Sebastião, Vila Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. É nessa rua, então, que tem um imóvel alugar. Mas eu deixei, foi filmado o telefone, né? Caso alguém se interesse em alugar. Ali tá vendendo o imóvel, viu, gente? Não é pra festa, não. Ali é só venda do imóvel. Outro imóvel pra vender, ó. Hoje nós vamos passar à frente da Secretaria de Saúde do município de Trindade. Já passamos atrás várias vezes, até à noite, outro dia eu passei. Vamos agora passar pela frente. A lojinha dos parceiros das artes, Casa de Artesanatos, hoje está fechada. Hoje também é sexta-feira, né, gente? Final de tarde. E vamos descer. Aqui tem xerox, ó. Tem mototáxi. Facilita quem vem marcar exames e marcar consultas, né? Principalmente de outras cidades. Olha que bonito aqueles pinheiros lá. São três na porta da casa. Tem um coqueiro enorme também. Olha que bonito. Três pinheiros. Aqui já é a rua São Sebastião. Acho que é a mesma que eu li anterior. Olha. O Calé Alimentos e Laticínios. É um comércio de pão. Ponto de ônibus. Olha o barulho da criançada na escola, ó.
cidade é tranquila, gente. Tem as vias com maior movimento, determinados períodos do dia. Avenida que corta a cidade de Trindade fora fora, tem muito trânsito de carros de grande porte. Olha que verde bonito. Preservação, olha o contraste. Essa árvore totalmente desfolhada e a outra verde, com a copa bonita, olha. É um contraste, né? A gente vê contrastes, mas não enxerga. Olha só. É que nem ouvir escutar, né? Tem diferenças. Aí. Professora Messias Bits Leão. É hora de saída da criançada. Aí fica essa alegria. Esses gritos. Descendo, parece. Esse céu bonito, hein, gente? Isso é uma dádiva, é uma bênção de Deus, viu? A gente já olha para o céu, olha para cima, a gente já sente uma coisa boa. É isso, gente, já filmei mais um pouquinho hoje, para cá, para esse lado também, não tem muita coisa, mas tem ainda alguns imóveis para alugar para festa, e tem muito imóvel vendendo por aqui, viu, Trindade? Eu vou deixando vocês aqui, na Lídia Araújo Leite, do município de Trindade, Goiás, para todo o Brasil. Que Deus abençoe o final de semana de vocês, com muita paz, união e família.